Olá, meus amigos, tudo bem? Aqui é Francisco Aguilar. Nós estamos aqui nos estúdios de gravação da Jarfel Saara e hoje, na verdade, nós queremos falar de uma peça que está vendendo muito no mercado, mas também está criando uma polêmica muito grande na hora da sua confecção, que é a pavimentação, ou seja, o que o pessoal chama de paver, tá? Alguns chegam a chamar até, vamos falar assim, de lajota, tá? Como é o caso da sextavada, que o pessoal costuma usar muito aí no interior, tá? Mas nós temos aqui o PVS, nós temos o H, nós temos a raquete, nós temos o 10x20 e nós temos o 16 face. Os que mais saem é o 16 face e o 10x20. Esses são os pavers mais usados, tá? Só que acontece o seguinte, veja bem, a maioria não está sabendo fabricar o paver, tá? Ele quer que a máquina fabrique o paver, a máquina só molda o paver, tá? A máquina não é responsável pelo acabamento, pela qualidade, pela granulometria, pela impermeabilidade do paver. Quando se fala em impermeabilidade é o seguinte, você pega um copinho de água e faz o seguinte teste, dá uma olhadinha, você coloca um pouco de água em cima, e ele não pode absorver, ele deve demorar para absorver, tá vendo? Aqui a água está parada aqui em cima, acumulada, tá? Quando você pega num PV drenante que nem esse daqui, olha, a água já desceu na hora e essa daqui ainda continua no lugar, tá? Então, o PV que não absorve água é o PV que tem tendência a ter maior resistência, tá? Então, quando você pega um PV com uma textura muito bem acabada como essa daqui, a tendência dele é, ao colocar a água em cima, olha, é a água ficar parada aqui em cima sem ser absorvida, tá vendo? Olha. Então, o que que acontece? Ela vai absorver sim, mas ela vai absorver devagar. Então, no caso, esse paver que tá aqui, olha, ele absorveu mais rápido do que esse paver. Sinal que esse paver tá melhor, tá com mais resistência. Então, o maior teste que você tem que fazer é o seguinte, trabalhar com a água para poder ver se ele sai. Inclusive, na hora que ele sai da máquina, você já pode pegar e colocar água sobre ele, tá? Agora, veja bem, nós estamos aqui na lateral do paver, tá? Eu estou, inclusive, mexendo com a água aqui. Vamos colocar aqui no fundo do paver. Olha, ele também está retendo a água, quer dizer, é um paver bom, tá? É um paver que ficou muito bem aprovado, tá? Do outro lado do paver, vamos ver. Também está retendo a água, quer dizer, é um paver bem aprovado. Já no caso de um paver como esse daqui, vamos ver o que vai acontecer com ele, tá? Coloca a água. E observa que a água não penetra. Então o paver também está bom. E agora, uma coisa que você tem que olhar no paver quando você fabrica o paver, é que na hora que ele sai, tem que ter alguns frisinhos de água. Se eles não tivessem esses frisos de água, não adianta. E se você não colocar areia fina na mistura para fechar os poros, ele vai absorver a água e vai dar um paver fraco. Todo paver que ele for rústico, que ele tiver um aspecto mais ou menos como esse que está aqui, ó, dá uma olhada o que vai acontecer. Ó. Nós vamos colocar nesse daqui, você vê que bastante pedrinhas que aparecem, tá? Ó, como é que na verdade a água já é absorvida rapidinho, ó, tá vendo? A água escorre, ó, e já está sendo absorvida, olha. Já está secando, olha. Ele está absorvendo totalmente a água. Então, quando ele tiver um paver muito cheio de caruncho como esse daqui, é sinal que faltou material fino, areia e areia fina para fechar os poros. Então, você não soube fazer a proporção da mistura. Bom, falando em proporção de mistura, vamos simplificar um pouquinho e vamos dar alguns traços normalmente usados, tá? O traço 2,5 para 1 e o traço 3 para 1, que é os mais usados nas máquinas de pequeno e médio porte. Quando eu falo pequeno porte, veja bem, se você for analisar uma máquina pneumática, ela não é própria para paver. Ela fabrica um paver que vai em média de 15, se chegar 25 MPa, se chegar, tá?
Então você, quando compra uma máquina pneumática para fabricar paver, você tem que entender que ela não é apropriada para a fabricação do paver e que ela pode sim fabricar o paver para calçamento, não para rodovia, não para rua, essas coisas, tá? Porque quando você fala em rua, rodovia, você precisa de um paver de 35 MPa, o que não é fácil de conseguir. Não basta ter uma boa máquina. Você tem que saber fazer a mistura das proporções corretas que eu vou te mostrar logo a seguir, tá? Quando você trabalha com uma máquina hidráulica de 3 toneladas de pressão, a média que você vai chegar de resistência é de 20, se chegar 35 MPa. Se chegar, veja bem, é difícil conseguir isso daí, tá? Agora, quando você pega uma máquina de 4 toneladas de pressão, você já consegue chegar melhor nos 35 MPa. Tá? E quando você coloca uma máquina de 5 ou 6 toneladas de pressão, com certeza você vai atingir os 35 MPa, desde que você saiba preparar a mistura. Como digo sempre, a máquina não é responsável pelo resultado final. O resultado final está na mistura do que você vai preparar. Tá? Então, quer dizer, vamos trabalhar em cima de uma proporção que eu vou te colocar agora aqui no quadro. Vamos fazer o seguinte, nós vamos colocar aqui, ó, pedrisco, nós vamos colocar aqui pó de pedra, nós vamos colocar aqui areia média e aqui nós vamos colocar areia fina. Bom, na minha opinião, todos os materiais são importantes. Só que areia fina é o grande segredo de fechar os poros, de deixar com menos vazio. Quanto menos vazio tiver na rugosidade do paver, na porosidade do paver, mais forte será o seu paver, tá? Agora, na hora que você for fabricar o paver, você tem que estar atento a um detalhe. Você tem que ter água o suficiente para deixar do lado da lateral do paver aqueles frizinhos de água. Se não tiver os frizinhos de água, o seu paver não vai prestar, não vai dar bom resultado. Então, vamos trabalhar aqui num traço que é o seguinte. Traço 2,5 por 1. Nós colocaríamos aqui, ó, meio de pedrisco, tá? Nós colocaríamos aqui meio de pó de pedra. Nós colocaríamos aqui uma de areia. E aí nós colocaríamos aqui meia de areia fina para fechar os poros. Então, se você for somar meio com meio dá 1, com mais 1 dá 2, com mais meio 2,5. 2,5 para 1, tá? Agora, lógico que você não vai fazer uma alçada com meia lata. Você vai ter que usar uma proporção pelo menos vezes 6, tá? Então, se você multiplicar isso aqui por 6, tá? Então, você colocaria então aqui 3 latas desse, 3 latas desse, 6 latas desse, e 3 latas desse. Então isso também dá o mesmo traço chamado 2,5 por 1 vezes 6, certo? Então são 3 latas de pedrisco, 3 latas de pó de pedra, 6 latas de areia, já são 12 latas ao todo, já dá uma boa amassada, tá? Para areia fina, 3 latas, tá? São 15 latas. Lógico que isso daí, meu amigo, não é recomendado para ser feito em betoneira. Betoneira é só tamboreamento. Betoneira não dá um bom resultado. O correto é ter esse tipo de maquinário que está aparecendo agora aí, que é um misturador que tem essas facas internas que ela corta o material fazendo uma mistura homogênea, tá? Bom, quando você fala de traço, de proporção de material, assista agora este vídeo da ABCP, é uma parte do vídeo da ABCP sobre pavers, tá?
Esse vídeo ele é muito bem claro na hora de preparar a mistura dos agregados, de selecionar os agregados. Então, tá aí a importância de você saber selecionar os agregados. Assista esse vídeo. Sua fabricação envolve procedimentos simples, mas exige um perfeito controle de qualidade, que começa nos ensaios laboratoriais da matéria-prima. A partir de uma dosagem adequada entre agregados, cimento e aditivos, o material segue para o equipamento misturador. A seguir, é feita a homogeneização da mistura, acrescentando pigmento e água. A mistura vai para o molde, onde será vibroprensada. Bom, agora que você assistiu o vídeo e teve uma noção melhor do que se trata a fabricação do PAVE na mistura, nas proporções, nós vamos trabalhar aqui numa outra mistura, tá? Que é a mistura feita com traço 3 para 1. A única diferença no traço 3 para 1 é que você ia manter o mesmo 0,5 meia lata de pedrisco, tá? Você vai manter o pó de pedra uma lata. Você vai manter a areia média uma lata e você vai colocar meia lata de areia fina para poder fechar os poros. Da mesma forma que eu digo, na proporção, se você quer fazer uma mistura decente, tá? Você vai multiplicar isso por 6, tá? Vezes 6, igual o 3 por 1. Então, você vai colocar aqui, nesse caso aqui, nós vamos colocar 3 latas de pedrisco. No pó de pedra, nós vamos colocar 6 latas. Na areia média, nós vamos colocar 6 latas. E aqui na areia fina, nós vamos colocar 3 latas. Então, nós temos aqui a mesma proporção chamada 3 para 1. Agora, existem máquinas de alta compactação com 9, 10 toneladas, 7 toneladas, que elas conseguem trabalhar com traço de 4 para 1 ou até 5 para 1. Depende do maquinário que você tem, tá? Então, quando você for trabalhar com maquinário de 3 a 4 toneladas, eu aconselho que você trabalhe no máximo com 3 para 1, tá? O inicial geralmente é 2,5 para 1. Quer fabricar um PAVE de qualidade? Então atento aos detalhes. Primeiro, tem que ter areia fina para fechar os poros. Segundo, tem que ter uma textura bem lisa, tá? Você tem que ver que você tem que preparar a massa nas proporções ideais, com os materiais ideais, tá? E ainda cuidar muito da umidade na hora de fabricar. Você tem que trabalhar com ele bem mais úmido do que uma massa de bloco comum, tá? Para que quando você termine aqui nas laterais do paver, ele esteja com um chorinho de água, tá? Um friso de água passando. Tendo isso, com certeza você vai ter um bom paver. Então, caso você tenha qualquer dúvida, entre em contato comigo, eu estou aqui à sua disposição, tá? Esse número de telefone à minha direita aqui é o meu celular WhatsApp, anota ele aí, qualquer dúvida que você tiver pode entrar em contato comigo, tá? Caso você tenha intenção de ter alguma máquina nossa, entre em contato com esse telefone à esquerda aqui, tá? Que é a minha equipe técnica, tá? Eles vão poder te dar orçamento, falar sobre produção, falar sobre qualidade de máquina, sobre plano de pagamento, alguma coisa que você tiver interesse. Agora, visita a nossa página em www.jarfel.com.br, tá? E de qualquer maneira, fica aí um convite para você vir aqui pessoalmente nos visitar, tomar um cafezinho com a gente, tá? Esse é meu endereço aqui embaixo, Rodovia Mogi Bertioga, quilômetro 61,5. Vila Moraes, Mogi das Cruzes, tá?
Então, venha nos visitar, venha conhecer pessoalmente as máquinas e a gente com certeza vai tirar qualquer dúvida que você tiver, tá bom? Um grande abraço, Francisco Aguilar. Então é isso, meus amigos, esse foi o vídeo de hoje aí com vários detalhes super importantes de como fabricar um bom paver de pavimentação de concreto, não é mesmo? Então se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e ative as notificações para ficar por dentro de todas as nossas novidades e conteúdos maravilhosos como esse. E olha só, vale lembrar que a gente está com promoções imperdíveis, tá? Você já tinha aquela promoção na compra de qualquer maquinário que fabrique blocos de concreto, você ganhava duas formas de brinde à sua escolha, e na compra de demais modelos de formas você ganha até 33% de desconto. E só nesse mês de março, que é o mês de aniversário de 52 anos da Jafiel Sara, você ainda ganha mais 10% de desconto na compra do seu maquinário. E na compra dos demais modelos de formas você ganha mais 10% de desconto. E olha só, não perde tempo porque o mês está acabando, tá? Já acaba e você vai perder essa promoção. Então, entre em contato nos números que apareceram já, tire suas dúvidas, solicite o orçamento e conheça também nossas formas de pagamento. Fora o cartão BNDES e também o PagSeguro, você pode pagar com o nosso próprio formato de financiamento, onde você dá 20% do valor da máquina no ato de pedido, mais 20% quando a sua máquina ficar pronta, e o restante, que são os outros 60%, você pode parcelar em até 36 vezes. É isso mesmo, são 3 anos para você poder quitar o seu maquinário. Então, tá esperando o quê? Vem com a Jafiel Sara.